Manhã de sexta-feira e é hora desses pequenos irem até a biblioteca da escola. João foi para a cidade e no caminho encontrou um homem que convenceu o Joãozinho a trocar a vaquinha por uma semente de feijão. João acreditou e trouxe as sementes para casa. Eles têm entre 3 e 4 anos de idade. Logo cedo, brincam e aprendem ao mesmo tempo. Como unir o útil ao agradável? Hoje nós vamos ver como que os profissionais da educação utilizam os diversos brinquedos para ensinar a garotada. Olhos atentos e curiosos. Cada palavra da professora chama a atenção das crianças. Esse é o momento delas. Logo que chegam, vão direto para o tapete ouvir a história do João e o pé de feijão. Até chegar à copa. Então o pé de feijão ia até o céu. O que será que tinha lá em cima no céu? Um gigante. A hora que eles mais gostam é essa. Brincar com os joguinhos e conversar com os colegas da turma. Nessa escola, os alunos da educação infantil vêm a cada 15 dias nessa biblioteca. Um lugar todo especial, colorido e cheio de jogos que estimulam o aprendizado. Fora os livros, tem alguns brinquedos pedagógicos que eles brincam durante a semana. Aí é marcado um horário e eles vêm aqui para poder brincar com esses brinquedos pedagógicos também. Os brinquedos pedagógicos são aqueles que não estão prontos para brincar. Aqui a criança tem que deixar a imaginação livre. Essa é uma forma de estimular o pensar desde pequeno. Joga aquele jogo, jogar aquela caixa que está aberta. O que tem lá dentro? Tem jogo da mamãe. Agora o desafio para essas crianças é contornar o desenho colocando esse cadarço nos furinhos. Esse brinquedo alinhavo, ele é um brinquedo que ele tem uma sequência. E nessa sequência o aluno ele tem que traçar o cadarço pelos buraquinhos. Então trabalha toda a coordenação motora fina com os dedinhos e a sequência para a criança descobrir aonde começa o desenho, a sequência e aonde termina o desenho. As cores dos brinquedos pedagógicos, a forma do brinquedo pedagógico, ela é feita especificamente para ativar todas as áreas do cérebro. Com isso, com mais ativação de diferentes áreas, diferentes pontos cerebrais, nós temos estimulação do cérebro todo da criança, fazendo então o seu desenvolvimento cognitivo ser bem maior do que daquelas crianças que não fazem uso desse tipo de material. Aprender matemática, ler, escrever e até desenvolver a coordenação motora pode ficar ainda mais divertido. Eu também gosto de brincar de números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Essa psicopedagoga diz que os pequenos devem ter contato com esses brinquedos desde cedo, mas sempre com o responsável por perto. E não é só na escola, não. É importante que a criançada tenha contato com eles também em casa. Na internet tem uma infinidade de matérias que a gente pode encontrar lá, ensinando a fabricar os próprios brinquedos pedagógicos para a gente ter com as nossas crianças lá nesses momentos que elas estão em casa na hora do lazer.